Minha gente, moradores da Gamboa, hein? Pede intervenção. Pede intervenção em rede de esgoto. Ali do mau cheiro, vazamentos danificam casas. Gabriel Nascimento tem os detalhes, vamos conferir. Ah, é ao vivo? Então, peraí. Brilhando no telão, chega Gabriel Nascimento. Bom dia, pronto, agora tá certo. É porque eu tô tão revoltado com o negócio do parque aqui, não sai da minha cabeça, não. Porque eu tenho aquele exercício que eu faço de que Andrei podia ser meu filho, meu neto, podia ser seu irmão, seu filho, e você, de repente, se depara com a situação de um homem que perdeu um braço e tem um sujeito, cara de pau, que é dono do brinquedo, que está dizendo que a culpa foi de quem perdeu o braço, não é dele, não. Mas vamos lá. Vamos falar da situação da Gamboa agora, depois a gente tem mais informação sobre o parque lá no campo da Pronaica. É com você, Gabriel. Isso mesmo, Casimiro. Revoltado e com razão, né? Olha, você há pouco falava sobre tempo nublado em Salvador. Nós estamos na rua Barbosa Leal, aqui na Gamboa. Já começa a chover, o tempo está bem fechado aqui também. Nós estamos diante da casa de Dona Hilda, uma das residências que corre o risco de ceder por causa dessa... O que o pessoal aqui, nessa área, porque o esgoto vai cedendo, vai cortando por baixo dessas estruturas, fazendo com que as casas fiquem ali. Tá com problema na internet. Vamos ajeitar tempo, isso aí. Pelo menos. Deixa eu ver se dá. Gabriel, me ouve? Não, tá com problema. Dá uma ajeitada aí, mas a imagem já fala o que vem por aí com você. Um abraço aí para o pessoal da Gamboa, hein?